O pastor Fabiano pregou em Efésios capítulo 1, e ele diz que nós somos devedor ao Senhor porque somos salvos. É salvo, você passou a dever. Dever em relação à obra. Quem aqui é salvo, irmão, em Cristo Jesus? Quem aqui já aceitou o Senhor? Agora abaixa sua mão, seja sincero. Olha o que eu vou perguntar, em nome de Jesus, seja sincero. Você que não tem, pela fé, a convicção de salvação, nunca confessou Jesus, teve dificuldade de entender o amor do Pai, o sacrifício do Filho, aquela comunhão gostosa que Satanás odeia que se fala. Você que está nessa noite, mas quando fala de salvação, você fica assim, você pensa assim: o que é que eu tenho que fazer? O que é que falta? Não falta muito. Quem é você? Tem alguém aqui nessa noite assim? Uma pessoa com a sua sinceridade. Só tem uma pessoa? Duas, três pessoas? Só tem três pessoas? Presta atenção, só três? 4 pessoas, só tem 4 pessoas. Que se hoje a Bíblia fala que o Senhor dará uma ordem, o Senhor Jesus dará uma ordem, porque Ele comprou a igreja com sangue, que é a noiva dele, subiu. E quando Ele está subindo, os galileus, os discípulos estão assim olhando aquele espetáculo do Senhor Jesus subindo nas nuvens, admirado. E imediatamente um anjo aparece e corta a graça ali na hora. O anjo fala: o que vocês estão fazendo olhando aqui? O que vocês estão fazendo olhando? O anjo está dizendo: vai trabalhar. O que vocês estão parados olhando para cima? Porque esse mesmo Senhor que subiu na mesma nuvem descerá. Eu creio nessa palavra desse anjo, irmão. Eu creio nessa palavra. Ele disse: esse mesmo que subiu nessa nuvem, ele vai descer. Então continua lembrando da palavra dele e vai divulgar os 4 cantos da terra que Jesus é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Ele salva, ele perdoa, ele cura, ele liberta, ele entrega dons. Ele foi, mas está contigo pelo Espírito e vai voltar. O anjo disse isso. Por que eu estou perguntando? Tem 4 pessoas. Porque o profeta, o apóstolo Paulo, ele diz que o Senhor Jesus vai dar uma ordem. Irmãos, a gente não consegue imaginar como será, mas o Senhor dará uma ordem. Eu não sei se Ele vai acenar a cabeça, eu não sei se Ele vai levantar e vai dizer: chegou a hora. Eu não sei se Ele vai bradar dizendo: toque a trombeta agora. Eu não sei se Ele vai fazer isso. Eu não sei se Ele vai levantar sorrindo como um noivo que se cheio de alegria para encontrar com a noiva, que é a igreja. Eu não sei como será, mas a Bíblia diz que Ele vai dar uma ordem. E o arcanjo vai tocar a trombeta. Será um dos últimos toques dados pelo mundo celestial. O arcanjo soará uma trombeta no céu. Os que morreram primeiro, não importa o tempo que morreram, não importa se foram sepultados, pedaços faltando, se entraram dentro do mar, se queimaram no fogo e tiveram que velar sem o corpo. O arcanjo vai soar a trombeta pela ordem do Senhor Jesus. Os mortos em Cristo ouvirão o soar da trombeta. Oh, irmão, isso é muito profundo. Eles vão ouvir, e a terra vai ter que devolver o corpo. A terra entende a voz de Deus. A terra terá que dar o corpo daquele que espírito ouviu o som da trombeta. O mar, que não é governado por Poseidon, mas o mar vai ter que se agitar e devolver o corpo. O fogo vai ter que dizer sim à voz do Senhor e vai ter que devolver o corpo. E os mortos ressuscitarão primeiro. E nós que estivermos vivos ouviremos o soar da trombeta também. Imediatamente seremos transformados. Sai o
do sangue, da limitação, do tempo e do espaço. Nós vamos transcender, nós vamos evoluir numa dimensão que provavelmente Adão tinha quando foi criado sem pecado. Não tinha limite de tempo e de espaço. Seremos transformados, vestes espirituais, juntamente com os que ressuscitaram primeiro, e vamos encontrar com o Senhor nos ares. Se a igreja perde o amor, o desejo e essa promessa maravilhosa, ela deixa de ser igreja. É promessa. Isso é o dia do casamento da igreja, que é a noiva, com Cristo, que é o noivo. Quem aqui tem dúvida a respeito da sua salvação, além dos 4? Se você ouvir essa trombeta hoje, se tocar, se você ouvir não, porque só vai ouvir o salmo. Se tocar, você ouve a voz do Senhor dizendo: chegou a hora. A voz da trombeta é essa: chegou a hora, é agora. Não, é uma coisa espiritual. Dentro do seu espírito vai falar: é agora, vem para mim. Tem mais alguém que tem dúvida disso além dos 4? Deixa eu ver. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pessoas. Tem mais alguém?